Os filhos de vocês também são assim, gente. Quando chega, ataca tudo que tem pela frente. Tudo, tudo, tudo. Não, mas eu comi o quê? É pouco. 7 pedaços de bolo, viu? Era 7, eu 3, 4, 5, 6, 7. E eu tô comendo agora essas maçãs. Na escola só comi uma pitulinha com uma pipoca grande. Deixa eu aproveitar minhas liberdades, por favor. As únicas que eu tenho.